área, Perola vem a batida! Bola do Bernardo. Neto Berola lá pelo meio. Já vamos tirar a dúvida se ele estava em contra-ataque. O Palmeiras todo desarrumado. Deixou lá pelo lado esquerdo do Richarlison pro Felipe. Tá aí pro André, dominou. Que lindo lance pro Felipe. Dominou a batida. Golaço! Uma arrancada mortal em contra-ataque. Felipe tocou pro André. Olha o toque de calcanhar do André. Felipe olhou pro goleiro e bateu no cantinho.